beleza? Como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para mais um episódio da nossa incrível série de Era dos Dragões, galera. Essa série que geral já gostou logo no primeiro episódio. Então já deixa muito like logo no começo do vídeo, tá bom? Aproveita, meu povo, e passa aí no card, porque no último episódio a gente apresentou essa série, mano. O negócio foi louco, encontramos várias coisas, inclusive um dragão colorido, que é, tipo, inovador para mim. Tipo, coisa nova, tá ligado? Que eu nunca tinha encontrado, velho. Foi muito zica. E aparentemente esse dragão, ele tá fazendo um estrago lá no nosso spawn, mano. Tipo, ele tá destruindo tudo. Eu sei que muita gente tava reclamando de que ele tava perseguindo e tal. O negócio foi louco, viu? O negócio foi louco. Mas cá estou eu, mano, minerando. Porque, como vocês bem sabem, a gente precisa correr, né? E nessa de minerar, galera, eu simplesmente encontrei uma coisa incrível, galera. Pra quem não tá ligado, mano, meio que esse tipo de pedra preta é a terra que foi tostada pelo fogo do dragão. E daí o que acontece, mano? Há um dragão aqui dentro. E eu deixei justamente pra ver que dragão é esse com vocês, né? Enquanto tá fervendo mais alguns ferros aqui, mano, pra gente fazer umas ferramentas melhores, né? Porque, tipo, eu tô com tudo full pedra. Apenas estou full ferro, tipo, na questão das armaduras, tá ligado? E daí muito complica a nossa vida isso, né? Vou aqui fazer pelo menos uma espada de ferro, que é uma coisa muito importante. Sem contar, mano, que eu preciso fazer aqui uma picareta de ferro também, né? Então vamos aqui guardar nossas coisas. Eu vou pegar tudo isso daqui, porque pode ser que dê algum problema. E daí eu não consiga voltar pra cá, né? Vai que eu morra. E daí pra voltar, como é que faz? Porque eu tô muito longe, galera. Eu andei pra muito longe pra eu conseguir encontrar esse lugar. Então, ó, já vou pegar aqui, mano. Cadê minha picareta? Vou colocar aqui do lado. E é isso que a gente vai fazer, mano. A gente já vai aqui, ó, quebrando tudo, galera. Pra gente ver que dragão que tá aqui dentro, né? Não tem como... Meu Deus. Meu Deus do céu. Galera... É um dragão fênix. Mano. Incrível, mano. É um desse que eu quero, galera. Pra quem não tá ligado, mano. Eu quero um dragão fênix. Além do dragão, tem tipo uns fantasmas. Que negócio que é esse, velho? Ó, diz a lenda que dentro desses baús a gente pode encontrar um ovo de dragão. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui o Journey Map. Vou marcar aqui e vou colocar New. Aí eu vou colocar aqui. Dragão fênix. Mano, esses dragões aqui, se a gente conseguir derrotar eles, a gente consegue, mano, tipo, o ovo de dragão. Ou seja, a gente pode ter um dragão bebê que vai se tornar gigantesco igual a esse, mano. Só que o problema é descer lá embaixo, né? Porque ele meio que acorda e acaba fugindo. Então, eu não vou descer, velho. Eu só queria olhar ele daqui, ó. Deixa eu tentar quebrar aqui, ó. Olha lá, galera. Dormindo. Como um bebê. Olha só como é esse dragão. Diz a lenda, galera, que esse dragão, ele é capaz de destruir uma aldeia inteira somente com o sopro. Então, mano, imagina o fogo dele. Ele é o que tem o melhor fogo de todos, galera. Ele é o dragão fênix, ele é o dragão vermelhão, entendeu? Então tem que ficar atento, tem que tomar cuidado. O negócio é louco. Mano, é bem tenso. Não vou descer lá pra lidar com ele por enquanto, né? Eu só queria ver mesmo qual dragão que tinha aqui. Então, sinto muito, galera. Pra quem tava esperando que com o Varal fosse até lá, eu sinto muito. Nós não estamos preparados. Pra quem assistiu a última série, que foi Guerra de Dragões, mano, vocês viram que, tipo, não dá pra enfrentar o dragão. Até mesmo se a gente tiver com a armadura de dragão. É complicado. É muito difícil, mano. Muito difícil. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou voltar aqui. Vou tentar dar uma olhada no que a gente pode encontrar aqui. E, mano, terminar de minerar. O Gustavão tava falando uma história que queria falar comigo, né? Porque justamente ele teve um problema aí com o dragão colorido. Aparentemente foi esse o dragão maledito mafioso que acabou lá com o nosso spawn, né, mano? Então, ó, deixa eu descer aqui pra cá, eu não vim ainda. Olha, tem ferro aqui. Bom, enquanto eu minero aqui, mano, eu vou esperar o Gustavão pra eu conversar com ele, né? Porque ele disse que queria conversar comigo, ele disse que só queria conversar, né? Vamos ver o que ele tem pra falar. Ele não foi uma das pessoas que vocês mais comentaram, tipo, pra fazer parceria e tal. Eu tô ligado que a galera só fica falando, faz parceria com o Doni, faz parceria com o Doni. Porque a gente já tinha parceria antes, tá ligado? Mas relaxa, vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ser. Por enquanto, ainda não falei com o Doni aqui na série da gente ter uma parceria. Vamos esperar aí, né, pra ver. Eu também não sei se ele tá forte. Eu quero que vocês continuem comentando incessantemente pra eu saber, né, velho? Se ele realmente tá bom e se vale a pena a gente fazer parceria com ele. Porque eu quero parceria com pessoas que realmente estejam fortes, tá ligado? O cara tem que tá fortão, zicoso do baile, entendeu? Não pode tá fraquinho, mano. Não pode, porque com o faraó tá ficando forte aqui, ó. Em breve a gente vai conseguir coletar aqui as escamas do dragão. Então a gente precisa estar com pessoas fortes também. Mano, eu acho que eu desci... isso me cheira diamante. Isso me cheira diamante. Eu quero diamante. Eu não encontrei diamante ainda. Eu tava vendo aqui, galera, no chat, que tinha gente que já pegou diamante. Eu fiquei bolado. Fiquei bolado. Porque eu falei, por que só eu não tenho diamante? Ó, tem um minério novo ali, velho. Tem um minério novo ali, meu irmão.
Deixa eu ver, por enquanto aqui não tem nada. Mano, vai que a gente encontra um diamond aqui. Deixa eu ver que minério que é esse. Deixa eu ver. Silver. Galera, fala aí pra mim, mano, pra que que serve o silver? Queria saber, sinceramente. Ai, caramba, tem mais ferro aqui, ó. Opa, sobe aqui. Ai, caramba, caí. Sobe aqui, vamos pegar esse ferro. Peguei, beleza. Mano, cadê, velho? Cadê? Oi. Eita, o que que é aquilo? Meu Deus, uma mulher-aranha! Que tipo de bicho é esse, velho? Uma mulher-aranha! Nossa, meu irmão! Isso aqui, o que que é isso? É tipo um pote? Ai, meu Deus. Nossa, mano, uma mulher-aranha, meu irmão. Sai, pilantra! Socorro! Mano, ferrou. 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 Tampei, mano. Meu Deus do céu, a gente vai ter que ir pra lá quando a gente tiver melhor. Não dá, a mulher taca a teia de aranha na gente. Que é isso, velho? Nossa, tá quebrando rápido, tá bugado? Tá bugado isso aqui. Deixa eu ver. Esse aqui é silver ore, silver. Ué, tem dois tipos de silver? Algo de errado não está certo. Algo não está certo. Deixa eu ver aquela aranha maledita, mafiosa. Ó. Redstone também. Tem coisas que dá pra gente usar redstone pra fazer. Só espero que aquela maldita aranha não venha pra cá. Mano, que aranha estranha, velho. Muito, muito, muito. Very, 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 very estranha, mano. Deixa eu tentar cavar por aqui pra ver. Quem sabe a gente encontra alguma coisa aqui, ó. Encontramos redstone. Eu queria encontrar diamante, mano. Eu quero ficar fudima. Apesar de que vai ser bem complicado, né? A gente nem é pro player, pro player. Que dá louco aí. Fica fudima rapidão. Tentar cavar pra cá, mano. De repente a gente encontra algum diamante. Porque onde tem lava, tem diamante. Mano, eu acho que eu tô precisando de ajuda. Como o Gustavão queria falar comigo, velho, eu vou tentar falar com o Gustavão pra ver. Vamos ver o que o Gustavão tem pra falar pra mim. E daí a gente já se resolve aqui, né? Porque, mano, vai ser difícil. Eu vou ter que ficar cavando aqui um zilhão de anos, velho. Eu vou ter que ficar cavando aqui um bilhão de anos. E aí complicou. Eu vou tentar voltar lá pra nossa base. Porque por enquanto aqui tá meio perigoso pra gente, né? Tá meio perigoso. Meu Deus. Pensei que a aranha tava ali. Cadê a Mulher-Aranha? A Mulher-Aranha sumiu? Mano, e se eu descer aqui ela matar eu? Vamos lá. Ó, isso aqui pra encantar item. Perfeito. Deixa eu tirar aqui algumas coisas. Deixa eu ver o que dá pra gente tirar isso aqui. Tá, ferro. A gente tem bastante. Ferro, por enquanto, eu não vou pegar. Eu quero encontrar mesmo... Ah, meu Deus, você errou. Maldita! Mano, matou eu muito rápido, filho! Nossa, meu irmão, ainda bem que eu tenho a localização. Caraca, mano, que aranha forte, meu irmão. Que aranha forte. Eu acho que eu construí aqui, ó. Dá um tapa no stun. Mano, olha o que o dragão fez. Dragão, filho da mãe, mano. Bem que os caras estavam falando. Deixa eu ver, ó. Geral tá no servidor, meu irmão. Caraca, que aranha chata, mano. Matou eu, velho. E o dragão fez a destruição. Mano, isso aqui é só pra vocês terem uma noção de como é complicado a situação aqui, mano. É muito mais difícil do que vocês pensam. Aonde será que foi parar esse dragão, velho? Aonde será que foi parar esse maledito mafioso dragão? Tem que ficar atento com ele. Deixa eu fazer o seguinte. Ai, meu Deus. Ó, Gustavão! E aí, meu querido? Tudo bom? Eu acho que agora ele quer falar comigo, ó. Vamos lá. Vou falar com ele. Pode parar, vou falar com ele. Vamos falar com o Gustavão. Meu amigo Cole, como é que você tá? Eu tô bem, meu querido. E você? Como é que tá nessa briga aqui? Eu tô mais bem ainda, Cole, porque... Deixa eu ver onde que tá. Se puder me seguir aqui... Tô te seguindo. Lugar. Cadê? Eu acho que é pra lá. Calma. Pra lá, meu Deus do céu. Você deve ter alguma coisa muito boa pra estar desse jeito já se achando aí, né, Gustavão? Não, calma. Só vou mostrar, você vai, né... As imagens falarão por mim. Na verdade, não tem mais nada aqui. Ô, Gustavão, o que aconteceu aqui, mano? É verdade, Yami, que tem um dragãozão louco solto aí destruindo tudo? Tinha um dragão, né, Cole? Porque eu, guerreiro de Notre Dame aqui, junto com o Paulinho, o guerreiro ET, conseguimos matar o dragão arco-íris que estava por aqui, meu garoto. Mentira que vocês conseguiram. Mano, é praticamente impossível matar um dragão. Então vocês estão fortes. Colzão. Ou a gente tá com a espada de Dima. Pilantra. É, Colzão. E eu fiz esse shield aqui. Esse shield me ajudou muito. Mesmo que o server meio que lagado aí, porque esse servidor tá lagado, que não é brincadeira. Mas a gente conseguiu matar. Nossa. Ele pegou. Do dragão, hein? Ah, ele deve ter pegado só o osso, Gustavo. Ah, ele veio devolver a cabeça pra mim, ó. Ah, sim. Legal, faz sentido.
Muito obrigado, mas Cozinho, quero mostrar pra vocês só isso aqui, ó. Tá vendo a minha mãozinha aqui? Tô vendo. Eu já vou poder tua armadura de dragão. Caraca, Gustavão, você tá zoando, mano. Como assim, mano? Gustavão, sim, tá rapidão, velho. Eu aqui mó enrolado. Você tá forte então, hein? O que que você acha? Não, assim? Não tô forte, Cole. O negócio foi que eu vi o dragão ali. Eu falei, esse dragão não vai destruir nossa vila aqui não, parceiro. Nós nem começou, o dragão já quer destruir nossa vila. Não é, mano. Um jeito nisso. Aí meio que eu pensei, vou matar ele. Eu não tava conseguindo, chamei o Paulinho. Eu ia chamar você pra me ajudar a matar, mas eu consegui com o Paulinho. Mas, Cole, o que eu queria falar com você é a seguinte coisa, meu queridão. Sim. Eu não sei se você já andou conversando com pessoas, mas, tipo, no primeiro episódio, eu e o Donatello fez meio que uma parceria ali, porque a gente ia minerar junto, e pensa num ferrenho que nós passou, velho. Tinha muito bicho poderoso, e a nossa parceria valeu, tipo, muito pra gente poder minerar e, tipo, já sair fuário, poderoso lá da caverna, entendeu? Saquei, saquei. Eu não sei se você fez parceria com alguém, mas eu queria conversar com você, entendeu? Propor, não tô falando, chega assim, Cole, você é obrigado. Só tô supondo, assim, se você quiser, né, quem sabe aí, né, fazer uma parceria comigo. Muito entendeu? Obrigado, eu não peguei. Caraca, assim, então. Né, Cole, peraí, se você quiser fazer uma parceria comigo, não sei, né, talvez. Então, né, Gustavão, mano, a galera tava comentando pra mim que, tipo, tinha umas pessoas que estavam mais fortes no servidor, inclusive eles já falaram da sua parceria e tal, então tô por dentro de tudo. Só que a galera quer muito que eu faça parceria com o Doni, né? Por conta da antiga parceria que a gente tinha. E você também era pra ser nosso parceiro lá na outra série, se é que você lembra. Eu era pra ser seu parceiro, mas eu fui subornado, mas agora eu não sou subornado mais não, porque eu tava fraca e eu precisava, né, meio que fazer coisas ilegais pra ficar forte. Mas agora como eu já tô forte no começo, a gente pode fazer uma parceria, eu, você e o Doni. Mano, super válido. Ia ser o melhor time do server, você tá ligado, né? Mano, você tá ligado, Doni. Ô, se juntar eu, você ou o Doni, não vai ter ninguém que vai bater de frente com nós. Ninguém, fio, ninguém. Não vai ter ninguém, né? Pra começar, nós vamos fazer o nosso reino bolado, zica do baile, o mais poderoso de todos, entendeu? Vai ser o nosso reino. A gente vai ter os dragões mais zica. Pra começar, eu já posso... Deixa eu... Teve um negócio, Dragon Scale aqui, ó. A gente pode, né? Eu já vou ter ali, ó. Armadura de dragão de emeralda ali já, entendeu? Ô, louco, mas peraí, quantas escamas você tem? Porque, mano, precisa de muita escama pra fazer armadura, velho. Cozão, tem 31 já, meu querido. Dá pra fazer de boa. Gustavão, você vai ficar muito bom com a armadura. Essa armadura protege horrores, velho. Sim, eu vou ficar poderoso. E como eu poderoso, eu preciso de amigos do meu lado. Por isso, tô convidando você aqui pra se tornar meu amigo, meu aliado. Nessa série aqui, onde a gente vai, né, batalhar com os dragões e domesticar também alguns dragões poderosos aí no futuro, entendeu? Exatamente, meu querido. Então tá, é óbvio. Parceria, mano, sempre é bem-vinda, ainda mais quem tá forte, tá ligado? Porque, parceria, mano, não tem só dragão, né? Tem de tudo. Tem vários bichos aqui, o negócio é louco. Eu encontrei uma mulher aranha dentro do... Eu também já encontrei essa mulher. Mano! Ela é difícil de lidar. Muito forte. É complicado, mas, né, tá ligado. Nada que uma armadurinha de dragão não ajude a gente no futuro, né, Coloco? Perfeito. Daquele jeito, bolado. Então, Colzinho, parceria está fechada aqui, tipo, por início, né, vamos dizer assim, um combinado. Entendeu? Fechou. A gente vai conversar certinho, eu, você e o Donatello depois, nós três conversamos certinho e ver se a gente vai fazer uma parceria exata ou não, meu queridão. Então, Cole, boa caminhada para você e qualquer dia daí a gente se encontra, faz uma reunião, eu, você e o Doni, e ver o que vai virar a nossa parceria. Demorou? Pode ir, meu querido. Falou. Falou. É, galera, pois é, mano, o negócio foi louco, a gente fez aqui a nossa meio que primeira parceria, tá ligado? Eu acho bem válido, porque era uma parceria que vocês queriam muito que eu fizesse parceria. Então, se o Gustavo é um amigo do Doni, automaticamente todos nós três, no caso, somos amigos, né? Vamos ver como é que vai ser isso, mano, porque, tipo assim, né, é um negócio bem louco, não sabemos se são todos confiáveis, por isso que eu quero que vocês vejam e comentem pra mim, que é muito importante, tá? Eu quero que vocês vejam tudo. Vê o que realmente todos têm, né, porque eu só vi que o Gustavo tem, o Gustavo já conseguiu derrotar um dragão. Mano, é muito difícil derrotar um dragão. Então o Gustavão deve ter alguma coisa ali, alguma carta na mão, alguma coisa de bom ele deve ter, mano. Comenta aí pra mim que é muito importante, ver o que, que o Doni tá fazendo, ver o que, que ele tem pra ver se realmente ele é uma pessoa boa pra agregar aqui pro time de Cole Faraó, fechou? Mas olha só, meu povo, queria falar pra vocês que este vídeo vai ficando por aqui e eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, porque é muito, muito, muito importante, porque daí Cole Faraó traz mais série de Era de Dragões pra vocês, fechou? E Matumba, o Faraó Medieval voltará pra tumba. Valeu, falou e eu fui!